Bem-vindos ao encontro à cega! Olha! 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 Eu tenho fetiche em sufocamento. Você tá preparado? Ai, cuzão, me arrepiei. Eita, ela tá falando. Meu Brasil. Alô, alô, meu Brasil. Como é que vocês estão, meu chatzinho? Eu quero saber quem está animado para mais uma temporada de Encontro às Cegas. Hoje estamos aqui com o Gordão da XJ participando e 5 convidadas para entrar naquele jeitinho que vocês já conhecem como é que é. E eu gostaria de chamar aqui Gordão. Gordão, cadê você, meu homem? Cadê, homem? Eu ando devagar, macho. Rapaz, me dá um microfone aí pra esse homem. Como é que você tá, rapaz? Ali, ó. Ei, rapaziada, eu tô aqui hoje, eu quero beijar na boca, saber de nada. Hoje, a sua missão é achar uma namorada dentro desse estúdio. Você tá com a boa pra mim, cuzão. Meu parceiro, me falaram que você tá num projetinho, já perdeu 20 quilos esse mês. Eu perdi 26. 26 quilos. 6 a menos. O shape tá entrando. Eu cresci um pouco. A saúde tá ficando em dia. E o que resta? Uma amada. Uma mulher. Rapaziada, eu tô muito ansioso, nervoso, meu pé tá suando, Pra galera de casa que não te conhece, fale um pouquinho de quem é você, sua idade, seu nome, de onde surgiu o nome Gordão da XJ, porque às vezes a pessoa não sabe de onde surgiu, tudo mais, só vê seus cortes aí pelo TikTok. Ah, tá ligado, rapaziada, Gordão da XJ é por causa de uma moto de um amigo meu, gravei um vídeo dando um bololô e pulando em cima dela e viralizou na net. Aí ficou até hoje de Gordão da XJ, mas foi como o Malma falou no começo, antes de ser Gordão da XJ, eu era dançarino. Calma, eu quero ver a dancinha. Poxa, é sério, eu dançava brega funk. É o quê? Assim, ó. Produção, olha. Olha, olha. É sério. Que isso? A chibata não tem, é banha mesmo. Os outros acham que o balanço é banha, cara. E assim surgiu o Gordão da XJ, andando de XJ no meio da quebrada. No meio da quebrada, dando bololô. E graças a Deus, estamos aí até hoje. Brabo demais, brabo demais. Meu mano, eu preciso que você saia daqui agora para introduzir essas belas mulheres que estão prestes a entrar. Meu e Brasil. Quando você entrar, você vai entrar vendado e sentar aqui. Pode entrar. Olá, tudo bem? Tudo. Qual o seu nome? Qual a sua idade? Seja bem-vinda ao Encontro às Cegas. Meu nome é Maria Luísa, eu tenho 18 anos, sou aqui de São Paulo mesmo e vim participar, né? Olha. Vendo o que dá. Olha, meu Deus do céu. Será que vai dar namoro hoje ou não, chat? Obrigado, Maria. Olá, tudo bem? Seja bem-vinda. Oi, obrigada. Fale um pouquinho sobre você pro nosso chat, pra esse Brasil que está acompanhando, essa galera de casa. Bom, meu nome é Thaís Harumi, eu tenho 24 anos, moro em São Paulo também, sou modelo stylist. Olha, que isso, seja bem-vinda. Obrigada. Tomara que hoje dê certo. Pois é, tomara, né? Está ansioso para conhecer as meninas. Pode colar ali no outro ladinho e já passar o microfone. Obrigado, viu? Olá, tudo bem? Oi, seja bem-vinda. Obrigada. Qual o seu nome? Fala um pouquinho sobre você, pro chat, a galera que tá acompanhando aqui de casa. Oi, sou a Manuela, tenho 19 anos. Sou de São Paulo mesmo. Acho que é isso, né? E hoje veio aqui pra vencer? Sim. Valeu, Manu. Obrigado. Já pode colar ali. Temos mais uma. Pode entrar aqui, se introduzir pro chat, falar com o chat. Oi, e aí, galera? Beleza? Boa noite pra vocês. Me chamo Larissa Menite, tenho 24 anos, sou modelo, formada em comissária de bordo e eu moro em Guarulhos, São Paulo. E é isso. Prazer imenso. Obrigado. Já cola lá também. E por último, nós temos aqui mais uma pessoa. Seja bem-vinda. Pode se introduzir pra galera do chat, trocar uma ideia, falar um pouquinho sobre quem é você, que eu acho que a galera de casa deve conhecer. Oi, gente, tudo bem? Me chamo André Suraki, sou criadora de conteúdo adulto, sou gaúcha. Vim especialmente para poder conhecer ele, porque eu estou procurando um gordinho bem gostoso para produzir um conteúdo. Eita, será que ele topa? Eita, ia dar bom, Brasil. Né? Ia Imagina dar bom esse vídeo, já pensou? Que delícia, adoro um gordinho. Nossa. Lambei assim as gordurinhas dele. Nossa! Ia ser gostoso, né? Ele vai gostar, viu? Será que ele vai gostar? Será? Será? Vamos saber já. Pode ali pro outro lado também. Seja bem-vinda. Obrigada. Que loucura que vai ser hoje. Ô, John, dá espaço aí pra ele. Não vai caber ele aí, não. Cara. Rapaz. É o quê, Gelli? Joga ali, nos homens. Joga ali nos homens. Não vai caber ele aí, não, velho. Sai daí, mano. Deixa ele sozinho aí. É sério, ele tem que ficar sozinho, né, John? Vamos se tocar, caralho. E outra, pega uma toalha pra vendar ele, viu? Que
Porque só aquela vendinha lá não vai dar pra vender o homem, não. Calma, calma, calma. Antes de tudo, gostaria de falar pra vocês que esse vídeo tá sendo patrocinado pela Blaze. Isso mesmo, a Blaze, o maior site de apostas do Brasil, está conosco nessa, numa parceria incrível de mais de 2 anos aqui no canal. Entre com o meu link, blaze.com/JohnVlogs. Dá pra você apostar nos seus times favoritos, em jogos, e fazer aquelas loucuras, aquelas coisas de esporte. Tem blackjack, tem roleta, tem cassinagem pra tudo qualquer lado. Mas eu amo apostar na NBA. Entrando na Blaze, você clica na aba esquerda, clica aqui em esportes, já vê o jogo que tá rolando aqui do seu time. Vamos colocar aqui um jogo de futebol? Paulista, Campeonato Paulista. Gélio, qual é o seu time? Corinthians. Gélio é corintiano. Eu já vou jogar aqui, ó. Corinthians contra Ponte Preta. Meu Deus do céu. 8 de odds pra Ponte Preta e quase 2 de odds pro Corinthians. 1,5. Tá pagando quase nada. Calma aí, Gélio. Não tem como. Contra Ponte Preta não dá pra apostar. São Paulo contra Guarani. São Paulo tá pagando quase 2. 1,68. Já vou clicar aqui, fazer meu boletinho. Milzinho no São Paulo. 1,88. Pega. Já foi o São Paulo e nós temos aqui outros tipos de aposta também. Dá pra você apostar em FIFA, basquete, outra parada de FIFA, tênis, CS, mais FIFA, vôlei, MMA, Fórmula 1. Qualquer tipo de esporte você acha aqui na Blaze, dá pra você entrar com os seus amigos pra jogar. Lembrando, tem que ser maior de 18 anos, entre com o meu link, se divirta e cuidado, dá pra você ganhar ou perder dinheiro. Aposte com consciência. O que que você gostaria de saber das meninas que estão aqui hoje? Malval tá perguntando se você quer ajuda na pergunta. Por favor. Pergunta se ela tem medo de morrer esmagada. Tipo assim, meus amores, né? Vamos lá, a gente tá lá deitadão, pá. Nós tá lá na cama Califórnia, certo? Pá. Você não tem medo não de, tipo, eu rolar pro lado assim, porque eu durmo de lado. Tem medo de correr esse grande risco? Ah, não, né? Mentirosa, brincadeira. Olha, tá vendo aí, rapaziada? Ô, mas já falei. Olha, não. Ela não tem medo do perigo. Oi. Oi, tudo bem? Tudo, e você? Gordão, já começa perguntando se tamanho é documento pra sair. Calma, Mamão, tem que esperar passar as 5, Mamão. Vida, você tem medo de morrer esmagada do meu lado? Morrer esmagada do seu lado? É, porque tipo assim, se a gente tá lá deitado, né? Eu rolar pro lado, né? Oi, baleia, para de se diminuir, caralho. Você é cuzão, pô, você cuzão. É... Para. Eu tô perguntando se ela tem medo. Eu sou forte. Você é forte? Sou muito forte. Eu gosto de mulheres fortes. Eu treino. Treina? Uhum. Então adoro treinar braço. Comigo, né? Bora treinar junto? Você pega peso? Pego. Imagina. É, vamos lá. Amiga, você aí da frente aí, que tá respondendo aí. Oi. É, você tem medo de morrer asfixiada do meu lado? Não, não tenho. Não, você tá rindo de quê? Ah, que seu jeitinho é fofo. Ah, eita. Que bonitinho. Você acha fofinho? Sim, muito. Um bom ursinho? Sim, um ursinho muito carinhoso. Ai, que bonitinha. Próxima. Oi, tem tudo medo bem? De morrer esmagada? Eu não, não tenho medo, não. Se você não? vier pro meu lado, ó, eu te abraço, entendeu? Aí nada vai acontecer. Não, não vai me esmagar, não. Você vai me abraçar? Eu vou te abraçar. Ah, já... Braço. Como que você não tem como se abraçar o mundo, né? Ah, a gente Beijo. Dá um jeito, né? Sempre dá um jeitinho. Tá bom, linda. Próxima. Meu Deus, chegou a do tamanco. Primeiramente, boa noite, amiga. Boa noite. Eita, ela falou, já me arrepiei. Tudo bem? Tudo bem, melhor agora. Eita. Você tem... Deixa eu te falar uma parada. Você tem medo de morrer esmagada pelo gordinho aqui? Tipo, eu rolar pro lado, né? E te esmagar? Olha, eu tenho fetiche em sufocamento. Você tá preparado? Eu vou te enforcar, sua desgraça. Imagina, John. Ela deita. Pá. Meu Brasil. Gostei dessa daí, gostei. E pergunta pra ela já, aproveita, na mesma pergunta, já pergunta se você fosse jantar em algum lugar, pra onde ela levaria o Sim. fininho? Vai chegar lá. Liga na frente aí. Fala qual que é seu nome, sua idade, onde você mora. Ah, achei que você não ia perguntar, né? Não, lógico que eu vou perguntar, tá doido? Então tá bom. Meu nome é Maria Luísa, eu tenho 18 anos. 18 anos? Novinho. Sim. O que mais você quer saber? De onde você mora, né? Ah, eu moro aqui em São Paulo. Sério? Qual quebrada? É, aqui em Pinheiros. Você mora em Pinheiros? Sim. Ela tem um pacotinho, né, cuzão? Pinheiros, caralho. Ai. Caralho, John. Por favor, me fala seu nome, a sua idade.
E aonde você mora? Meu nome é Thaís. Eu moro aqui em São Paulo mesmo, na Zona Oeste. Tá bom. Obrigado, tá, meu amor? Nada. E aí, bebê? Oi. Fala pra mim seu nome, quais você tem, onde você mora. Prazer, sou a Manuela. Tenho 19 anos. Sou da Zona Oeste de São Paulo. Da hora, hein, Manuela? Você é bonita. Olhando pelo seu pé, você é bonita. Obrigada. Próximo. Cara, eu tô tímido, viado. Tá tímido? Tô, ajuda eu, John. Calma, relaxa. Já tem mais duas aí. E aí, bebê? Oi, minha vida, tudo bem? Ai, me chamou de minha vida. Pronto. Quantos anos você tem, vida? Tenho 24 anos, me chamo Larissa Menite. Eu moro em Guarulhos, São Paulo. Larissa Menite. Isso. 24 anos. Que cor é seu cabelo, Larissa? É preto, até a bunda. Eita, até a bunda. Então dá pra puxar bastante, né? Será que dá pra dar duas voltas assim na mão? Será, hein? Acho que dá, hein? Com certeza. Eita, Larissa. Tá bom. Tá bom. Eita, chegou a do salto. Oi, bebê. Fala Oi, pra mim seu nome, sua idade. Meu nome é Andressa. Andressa, Andressa do quê? De Favre. Eu tenho 29 anos. 29 anos. E eu sou gaúcha. Gaúcha? Isso. Baguria. Que cor é seu cabelo, Andressa? Um pouco loiro e um pouco castanho. Tá mexado. Eita, eu gosto de loira, João. Você gosta de loira? Gosto. As loiras são mais pra frente. Eu tô à procura de um gordinho. Ah, você quer um gordinho? Quero. Gordura não vai faltar. Beijo, Andressa. O gordinho tá ouvindo? Ei. Tô. Se você vê que a papo tá crocante, pergunta se ela gosta que soca fofo ou martelada. Se ela gostar o soca fofo, é você, fofinho. Olha só, você tem mais uma pergunta até você ter que eliminar uma delas. Vou fazer a pergunta que o mamão falou aqui pra mim no ouvido. Ô, bebê, deixa eu falar pra você. Você gosta de um bagulho mais carinhoso, com amor, um soca fofinho? Ou você gosta que pisa na cabeça, dá murro na costela? Puxa o cabelo, tapa na cara, chama de danada, fala pra mim. Olha, eu sou mais carinhosa, então eu prefiro carinho. Ah, você assim, é bebezinha, sabe? 18 aninhos, né? Ai, meu Deus. Ah, eu gosto de carinho. Ela gosta de carinho, ela é carinhosa. Você parece ser carinhoso. Tem que ser carinhoso, né? Tem momentos e momentos, mas o carinho tá em primeiro lugar. Obrigado, Malu. Alô, Malu. E aí, bebê? Fala comigo. Você gosta de um bagulho mais carinhoso? De um bagulho? É, se é que você me entende. Sei, te entendo. Tá, eu gosto dos dois. Tem momentos e momentos. Você gosta que dá murro na costela assim? Nunca me deram ainda. Ainda? Tá rindo? Eu tô com vergonha. Tá com vergonha? Não precisa não. Você nem viu minha cara ainda. Eita, intimidou você? Rapaz. Pai. Eu não vi sua cara, mas eu vi seu pé. Gostou? Gostei. Gostou do que viu? Deixa eu te falar outra coisa. Pode falar. Você gosta, né? Da ferramenta. Muito grande, média ou pequena, sabendo fazer, né? A que funciona. Eita, porra. Eu acho que a minha funciona, John. Quando eu tomo um tal de Tadala, cuzão, o bagulho fica uma veiuda. Parece um dolinho. Tá bom, bebê? Beijo, tá? Beijo. E aí, princesa? Oi, lindo. Deixa eu te falar. Você gosta de um bagulho mais carinhoso, pá? Ou você gosta de um bagulho mais agressivo? Bate, vai, desgramado, gordo, gostoso? Ah, o equilíbrio é bom. Mas o que você preferir, tamo aí. Ah, mas eu queria saber seu gosto, né? O que você gosta, né? Se você gosta com carinho ou se você gosta com agressividade. O equilíbrio é bom. Sempre bom. É. E você, Godô? Você é agressivo ou é soca fofo? Ah, só miojinha. Que é miojinho? Eu dou tapa na cara, John. Eu sou ruim. Isso é toma. Miojinho? Miojinho é aquele cara que 2 minutinhos já era. É 3 tocadas no violão. Tchan, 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 já era. Entendeu? Você gosta de miojo, amigo? Ah, é gostoso, mas macarrão dura mais, né? Mais gostoso. Tá bom. Beijo, linda. Nossa. Beijo. Oi, pode falar. Você gosta? Um bagulho mais agressivo, mais pra frente. Você gosta de um bagulho carinhosinho, pá, amorzinho de ladinho? Então, acho que tudo tem o momento certo das coisas acontecerem, né? Agora, na hora de namorar, de estar ali com a pessoa, gosto de uma coisa mais masoquista, sabe? Eita. Mais agressiva, assim. Você gosta que te prende com a algema? Ah, isso tem que descobrir, hein? Eita! E com chicote, você gosta que bate com chicote assim? Pá! Pá! Talvez sim, talvez não, descubra. Eita, descubra. Não posso falar tudo aqui também, né? Tem que descobrir. Imagina uma peste dessa, deve acabar comigo de logo. Meu Deus. Gordão, é bom que se você escolher essa mulher aí, você não precisa nem de algema, é só botar as pernas por cima dela e ela tá...
Próximo. Oi, amor. Fala comigo. Você gosta de um bagulho mais carinhoso, mais amoroso? Pá, soca fofo. Você gosta que pisa na cabeça e enforca? Eu gosto de ser a dama na sociedade e a puta na cama. Gosto que me chame de safada, de cachorra, de cadela, de puta que puxa os meus cabelos. Gosto de uma pegada mais forte. Ah, eu vou te chamar de puta. Eita, gordão! Ah, bebê, então você gosta de todo bagulho louco, então. Eu gosto. Na cabeça. Na verdade, eu gosto de uma pegada mais forte, assim. Forte? Gosto. Assim? Uns tapinhas, eu gosto. Acho gostoso. Tapinha não, tapão. Não, tapão não. Eu gosto de tapinha. Tapão não. E murro na costelinha assim. Não, não muito forte, né? Sabe que nunca ninguém teve coragem de fazer? Acho que os homens têm um pouquinho de medo de mim. Você gosta do bagulho grande, pequeno, mas um pequeno que sabe fazer o bagulho? Olha. Ou médio? Fala pra mim. Vou ser sincera, eu gosto de grande. Mas se tu tiver amigos com grande e você tiver um pequeno, eu gosto de gangue. Então super concordo você chamar os amigos se você não colaborar, assim. Eu gosto de gangue. Sério? Eu gosto. Eita, John. John não dá. John o quê, rapaz? Eu tô você casado, não dá. Quer me complicar. Você aqui, não rapaz. Dá. Eu já falei que você não dá. Eita, John o quê? Eu falei, eita, John. Eita, John, tô casado. Tá calma bom, aí, mano. Gordão. Próxima, linda. Eita, chegou a 18 anos agora. Conforme você foi conhecendo as meninas, chegou o momento onde o senhor tem que levantar e você vai ter que escolher uma delas para ir para casa. Isso mesmo. Desse pouquinho que você conversou, fez duas, três, quatro perguntinhas aí, você vai ter que eliminar uma que você não foi muito com a cara, ou com o pé, ou com o jeitinho, ou alguma coisa que ela falou que não te chamou tanta atenção. Eu tô em dúvida. Você tá me vendo? Lógico, dá pra ver de novo. Eu tô em dúvida. Na e na, se é que você me entende. Ó. Certo? Eu e você. Eu. Tô nessa contigo, amigão. Mas. Tô junto. E aí, é isso. Você tem que decidir. Gordão, segue sua barriga, cuzão. Que coração aí você já não tem mais, cuzão. Só segue a barriga. Vai pra cima. Vou eliminar a segunda. A segunda, por favor. Gordão, olhe para trás. A segunda, pode vir aqui para frente comigo. Você acaba de eliminar essa princesa que estava na fila. Ô, véi, japonesa. Japonesa, véi? Oh, meu Deus, me dá um abraço. Ei, japonesa gosta do bagulho pequeno. Por quê? Porque o japonês lá tem um bagulho pequeno, entendeu? O pessoal lá do Japão, lá os chinos, os japoneses. Quem disse? Caralho, eu perdi o bagulho. Desculpa. Pois é. Tamo junto, vida. É nóis. É nóis, linda. Ah, você boa sorte de encontrar seu Eita, querido amor. O olho dela brilha. Brilha? Brilha. Oh. Ah, gosto de falar com os olhos. Eita. O olho dela é pequeno, também da minha pomba. Gordão, tá se complicando. Obrigado, viu? Agradeço, valeu. Obrigado, linda. Você acaba de eliminar ela, mano. Caralho, cuzão. Ô, vocês nem me ajudam também, ô. E agora, gordão, você tem mais quatro meninas ali dentro. Pode sentar e mandar mais uma pergunta. Lembre-se, você tem duas perguntas e você vai ter que eliminar mais uma. Pensa em alguma coisa, uma parada envolvente. Pegar aquela intimidade. Mano, eu acho que com você seria a melhor pergunta. Se você fosse jantar num lugar romântico, a surpresa, a luz de velas, aonde ela levaria você pra jantar? Princesa, tá me ouvindo? Claro. Se você fosse jantar, né? Fosse jantar, pá, levar pra jantar no lugar top, aonde você me levaria pra jantar? Você gosta de massa? Eu sou gordo, né, vida? Eu gosto de tudo. Mas, tipo assim, eu tô meio fitness, né? Pá, não tô comendo muita coisa. Ah, eu te levaria no Due Cuoc, no Cidade Jardim. Eita, é restaurante chique? É restaurante chique? Lógico. Gordão não gosta de restaurante chique, que os pratos vêm tudo pequenininho. Oi. Se a gente fosse jantar, né? Fosse jantar em algum lugar, onde você me levaria pra comer, princesa? Ah, numa churrascaria. Aí ela acertou. Não, aí ela acertou, que aí não tem limite da comida, que você pode vir à vontade. Aí, pode comer à vontade. Entendeu? Né? Boa. Picanha, pá. Gostei da resposta, meu amor. Beijo. Beijo. E aí, da calça branca? Oi, meu bem. Eita! O que se você fosse levar pra comer em algum lugar, né? Onde você levaria eu pra comer? Bom, como você falou que você tá querendo fazer uma dieta, tudo certinho, eu te levaria pra comer um japo, num restaurante japonês. Você gosta de comida japonesa? Gosto. Ah, é porque, tipo assim, eu não gosto muito, tá ligado? Mas, né, se você me levaria lá, não poderia recusar, né? É, comer. Tem lugares também que tem comida japonesa, que tem batata frita, carne. Mas gostei da opção, eu iria com você, né? Sim. Tá comeria bom. Um hot rollzinho, eu como.
Rapaz, uma moto não fica gritando. Dando dica, não, que as mulheres não vão levar você pra comer na casa delas, não, que você não vai querer dar um prejuízo pra mãe, na casa pra dele lá, viu? Pelo amor de Deus. Falo que você que faliu a mansão que ele pegou lá em Arujá, só de tanto que tinha de comida, que ele não aguentava mais pagar, era 10, 15, 20 mil só de comida por mês. Mano, pior que era verdade, era tipo 15 mil, mano, de compra por mês lá, mano. Mas também era a compra, a arrochada, né? Também só besteira. Aquelas lasanhas de micro-ondas, eu quebrava uma, fio, sozinho. Jogava ela, pegava ela, fazia no micro-ondas, comia com arroz, ela sozinha. E mais 2 quilos de arroz, né? Vamos falar a verdade, né? Sério. E aquela tora de carne aí, de contra filé. Não esquece, não. Próximo. Eita, chegou do tigre. Se você fosse me levar pra comer, né, em algum lugar, onde você levaria? Eu sou gaúcha, né? Então, gaúcha é um belo de um churrasco. Uma picanha mal passada. Não sei se tu gosta de mal passada. Você gosta de bem passadinho ou mal passado? Mal passadinha sangrando. Sangrando é gostoso, sangrando. Né? Sangrando. Você sabe fazer um churrasco? Eu tenho quem faça pra mim, né? Eu contrato uma pessoa pra fazer e ele faz um belo de um churrasco. Mamão tá comendo aqui no... Ô, Mamão, você tá mastigando aí, o gordão tá ficando com fome aqui. Viado, tá eu comi aí. Uma salada Mamão com filé tá de frango. Mamão tá comendo alguma coisa ali comeu, que o gordão tô com fome, tá se mexendo, cada mastigada do Mamão lá atrás. Tô com fome, viado. Joga a câmera lá no Mamão rapidinho, só pra ver o que ele tá fazendo. Ele tá comendo. Já comi, fio. Aqui, deixa eu mostrar aqui, peraí. Rapaz. Deixa eu mostrar. Porra. Caralho. Né, vamos lá, gaúcha, baguria. Mas você me levaria na churrascaria ou você contratava, né? Não, eu gosto de fazer churrasco final de semana lá em casa. Eu reúno a família, gosto de chamar os amigos. Aí eu tenho uma banheira de hidromassagem, bem gostoso. Vai eu e meu parceiro nessa banheira. Olha só, você tem mais uma pergunta. Vamos lá, de viagem. Suponhamos, a gente vai viajar. Daria essa oportunidade de você escolher o lugar que a gente ia viajar. Pra onde você escolheria? Ah, eu escolheria Maldivas, né? Uma coisa mais praia, lovezinho, enfim... Eu adoro. Eita, Maldivas, caralho, cuzão. Gordão, fuja disso aí, que isso aí é Patricinha, gordão. Você é da quebrada, gordão. Você não vai bancar essa mulher aí. Essa mulher é só coisa chique, é sal restaurante, Maldivas, gordão. Você nem entra no avião, cuzão. Você vai voar pra onde? Se ela falasse Praia Grande, é uma coisa, que dá pra você pegar um carro e pular lá. Boqueirão, Guarujá. Agora a mulher quer ir pra Maldivas, família. Aí não tem condição não, menino. 20 horas fuja. De voo, tá? 30 horas. De voo. Nossa, a bunda quadrada. E bota Maldivas, quadrada nisso. Gostei, Maldivas é um lugar que eu sonho em conhecer. Então vamos junto. Vamos. E você que vai pagar? Aí a gente vai ter que ver, né? Eu posso pagar o meu, você paga o seu. Eita. Mas pra mim, por questão de cavalheirismo, né? A viagem você deveria pagar. Eu iria pagar? Não, mas tem nada sim. A ver esse bagulho de cavalheiro aí, né? Não, mas eu pagaria sim, né, John? Tá bom, princesinha. Beijo. Beijo. Aí, gordão, chegou. E aí, princesa? Oi. Fosse pra escolher, né, um lugarzinho pra gente viajar, assim. Ah, acho que é a Grécia, né? Grécia? Eita, isso é uma coisa chique. É. Aquelas casas brancas, assim, né? Ah, eu adoro a arquitetura lá de lá. Tem do Cabo, você não precisa ir tão longe. É. Não, mas é lugar europeu, né? É diferente. Ah, tá, Grécia. E tem aquelas praias de nudismo, né? Que fica pelado lá na Grécia, lá, não tem? Umas praias você que iria? Vai tudo... Ô, não quero ver, não. Se eu pudesse estar pelado, eu estaria aqui, John. Pelado? Não ligo, não. Ô, John, deixa eu falar um bagulho pra você, só cortando rapidinho. Ele ficaria pelado porque não dá pra ver nada, que a barriga cobre. Porque isso aí tem uma vergonha da porra, que eu até hoje eu nunca vi a pomba dele. A parada é enterrada. Que negócio é esse, Mamão? Você querendo ver a pomba do não, do é bom, de curiosidade pra ver a pomba, rapaz, do meu gordinho. Ele não deixa. Vazou ele... uma foto do Mamão, vou te mostrar depois. Tem no nosso grupo. Eu vou vazar. Tem no nosso grupo. Ele vazou um vídeo meu. Ele vazou um vídeo meu. Não vaza não, eu gordão. Eu vou vazar. É, gordão, não vaze não. Eu te mando, eu vou te mandar. Foi ele que viralizou aquele foi seu ele vídeo que vazou. Pelado? Foi. Foi ele? Foi. Com a mulher falando espanhol? Ah, fui eu. Foi o Mau Mau? Foi ele. Você nunca viu? E o pinto, nada ainda. Nada ainda. Oi, bebê. Fala pra mim aí. Pra onde você me levaria pra fazer uma viagem romântica? Só eu, você e eu. Nós dois é só espelado. Ah, eu te levaria pra Paris, né? Um lugar romântico. Acho que ia dar muito bom. Tem uns restaurantes top lá em Paris. Já foi pra Paris? Nunca fui. Tenho muita vontade de ir com você especificamente. Eita. Imagina a gente num hotel lá na avenida principal, na varanda, nós dois como? Fazendo um amor. Você teria coragem? Com aquela paisagem incrível, nossa, com certeza. Imagina.
Tá bugado. Ô, viado, você vai assustar as mulheres, viado. Pelo amor de Deus. Fala comigo, tigresa. Posso te chamar de tigresa? Pode. Adoro um tigrinho. Você gosta do tigrinho? Adoro. Tá bugado? Tá pagando bem. Pra onde nós viajaria? Você me levaria pra qual lugar? Amo o Caribe. Água transparente pra fazer amor gostoso dentro da água é uma delícia. Isso. Gordão, eu vou falar pra você. Essa mulher aí tem um ponto com você. Porque na água você fica mais leve, né, meu balinha? Verdade. Levante, por favor, porque você já fez duas perguntas. Tem quatro meninas aí nessa fileira. E você vai ter que escolher agora uma pra ser eliminada. Tipo assim, Maldivas é um lugar que eu sonho em ir. A Grécia, viado. É muita escadaria. Você é pesado, gordão. Você não aguentava andar tudo aquilo não, viado. A Grécia então, é cheio. Até você escada. Fazer o projeto fininho, dá uma segurada na Grécia, entendeu? Ou vamos eliminar a segunda, né? Por favor, vire de costa. Pode vir aqui. A segunda, que foi eliminada, gruda bem aqui. XJ, você acaba de eliminar essa princesa aqui. Oi. Oh, meu Deus, eu, velho, mosquei. Perdi. Mas tamo junto, aliada. Dá um abraço. Prazer. Forte abraço. Prazer é meu. Marcha. Marcha. Perdeu. Você não dá tchau, não? Marcha. Tchau, vida. Beijo. Marcha. Valeu. Tchau, valeu. Marcha. Marcha. Marcha é foda, pô. Marcha é foda. E um tchau, obrigado. Desculpa. Gordão, olha só. Eu preciso que você coloque a venda rapidinho. Alguém tem a vendazinha dele? O Gordão falou que ele gosta de sentir o cabelo. Ele gosta de sentir como é que é a mão das meninas. Você gosta muito dessas coisas mesmo? Gosto, como é que gosto, é? Gosto. Então eu vou chamar as meninas pra vir aqui um por um. Vai fazer uma massagenzinha em você aqui nas costas. Pode fazer uma massagenzinha nele? Quer falar uma coisa? Forte, assim. Você gosta de forte? Eita, massagem boa do cão. A mão dela é bem fofinha, né? A mão dela é bem fofinha. Tá gostando? Tô. Eita. Você gosta assim? Ela tem umas garras. Ela tava fumando? Seu imenso, caralho. Eu fumei agora de boca. Tá tirando o cigarro. Eu vou mijar nas... Aqui está uma das meninas. Ele pode sentir seu cabelo? Como é que é? Pode. Puxa uma ponta, coloca aqui na mãozinha do homem pra ele sentir o cabelinho. Olha, gordão. Posso cheirar o cabelo dela? Pode. E é o cabelo dela cheiroso. E a mão, que você falou que gosta de sentir? Deixa eu ver a mão dela. Eita, a unha dela tá feitinha. Tem que estar, tá, né? E a massagenzinha? Quero sentir a massagenzinha, né? Pra ver se ela... Você sabe fazer massagem? Mais ou menos. A mão dela é bem delicadinha, né? Tô arrepiado. Lembrando, gente, que as meninas faz somente se ela quiser, viu? É a opção delas. É a opção aqui. Delas. É. Opção delas. Se não quiser fazer massagem, também pode falar que não gosta. Cola aqui. Você quer sentir o cabelo dela? Quero, quero. Posso gerar seu cabelo? Pode. Tá quase comendo o cabelo, gordão. Que isso? Deixa eu ver a mão, a mão. Eita, a unha dela é grande, John. Eu quero um carinho dela, John. Você faz fala com ela, rapaz. Faz um carinho, bebê, em mim, pra me ver, né? Passo. Eita. Você gosta assim, XJ? Eita, cuzão. Bem fininho. Eu quero um beijinho na bochecha, gostei da ideia. Eu tô com gloss, você não liga? Não, não ligo, não. Ai, cuzão, me arrepiei. Ai, meu Deus. Eu queria sentir o perfume dela. Posso sentir o perfume dela? Pode, pode. Posso? Pode. Ó, sentindo o cheiro da carne. Gostei, gostei. Essa é a calça branca, né? Isso, calça branca. É. Próxima. Opa, cheguei. O que você quer primeiro? Eita, ó, a mão dela. Eita, o tamanho da unha dela é do tamanho da minha pomba. Eita, tigresa. Deixa eu ver seu cabelo, tigresa. Posso sentir o cheiro do seu cabelo, tigresa? Tigresa. Nossa, cheiroso demais. Faz uma massagem em mim, tigresa? Faço. Passa a mãozinha no meu pescoço. Você gosta de massagem no pé? Ah, meu pé tá todo suado, tigresa. Eu gosto. Não, mas é um hot dog. Um meu dogão. Brasil. Olha o tamanho do meu... Mas pelo menos minha unha tá feita. Eita, ela tá falando... Meu Brasil! Ei, cuzão, ela tá passando... Ei, ela tá limpando meu... Ela tá... Viado! Ela tá... Mano, que é isso? Meu pé tá machucado. Meu mano. Deus. Eu tô me arrepiando, eita, tigresa. Eita, tigresa. Eu tô com a palma dura, tigresa. Para com isso. Meu Brasil, tigresa. Tigresa, eu caí de moto. Meu pé tá tudo... Meu Deus. Viado, pode parar. Meu Deus. Rapaz, e aí, gordão? Meu Deus. Eu já fui... Meu Deus, o bagulho já tá como aqui, tigresa.
Tava nadando aonde? Na graxa? E aí, gordão? Tá trampando de mecânico, cara? E aí, gordão? Eu vou eliminar a novinha. A de 18 anos, a primeira. Olha só quem você acabou de eliminar. Deus, olha o que eu perdi, velho. Dá um abraço, princesa. Ô, John, perdi, velho. Perdi. De jeito que eu gosto, novinha magrinha, John. 18 aninhos, John. Mas tá ligado, bebê. Nós se vê por aí, fecha. Eita, eita, eita. Olha ele como vai. Linda. Obrigado pela participação. Obrigada. Agradeço. Vocês. Tamo tchau. Junto. Tchau. Tchau. Olha só. Temos apenas duas participantes nessa prova e você vai ter que ter as duas perguntas mais certeiras da sua vida. Você tem duas perguntas e após isso você vai ter que eliminar uma delas. Fala da calça branca. Meu oi. Amor, você tem algum fetiche, princesa? Fala pra mim, eu quero saber todos os seus fetiches. Eita. Claro, bom, se ela quiser falar também, claro, se ela preferir não falar, é opção dela. É, eu acho que não seria um fetiche, né? Mas eu fiz ginástica, né, durante 10 anos da minha vida. Então, eu gosto de fazer bastante malabarismo, assim. Meu Brasil. Uns mortais, umas coisas assim. Só isso mesmo. O gordão, olha aqui pra mim. Escuta aqui, rapidinho. Essa mulher ia encaixar em você perfeitamente. Perfeitamente, cuzão. Entendeu? Porque o gordão, pra ele transar, a gente já fez, né, gordão, aquela simulação? Tem, deixa eu fazer com o Gelli. Foi assim, é assim que ele... Deixa eu mostrar pra você. O negócio é esse, produção, essa outra sala aí. Certo? A mulher vem aqui, ó. Oxi. Gordão, faz a pergunta aqui também. Muda, produção. Joga pra cá. Tem mais algum fetiche? É que eu não vou ficar falando assim todos, né? Se eu tenho algum a mais ou não. Prefiro deixar em off. Eita, você quer mostrar pra mim, né? Será? Vamos pra próxima. Vamos pra tigresa. Eu gosto de ser filmada na hora do sexo. Oxe, mas pra filmar ele vai gosto ter que filmar a câmera. E quero. Estou à procura de um gordinho pra me lamber cada gordurinha e filmar cada língua que eu passar em cada gordurinha. E depois uma chuva dourada. Tá. Na minha boca? Eita, que já... Você perguntou do fetiche, agora, eu tô te falando. E você tem fetiche que p*** na sua boca? Eu tenho. Mas que porra é essa, gordão? Essa mulher tá nojenta, gordão. Que porra é essa, viado? Mas que escaralhação que é essa, pelo amor de Deus, gente? E aí, gordão? Ô, tigresa, posso fazer um pedido pra você? Pode. Dá um gemido aí pra ver se... Um gemido? É, um gemido. Isso. Ai. Gordão tá de bombadura. Tô com a bombadura. Baleia, caralho, que negócio é esse, meu Brasil? Saca do pirulito pra fora, baleia. Coro tá começando. Ela lambeu o seu pé, rapaz. Essa mulher tá pra tudo, viado. Puta que pariu. Rapaz, gordão. Gordão, que tá duvido. Se arrumando. Você gosta de mais pessoas no lugar, assim? Tipo, 2 a 3? É, lógico. Gosta? Eu e meu amigo Gélio. E você? Nossa, nós vamos pichar nela, então, viado. Top. Nós vamos pichar nela. Você gosta de dominar, conduzir a parada? Você gosta de ser conduzida a tudo? E a outra pergunta, que é duas em uma. A posição que você mais gosta? Tem momentos de ser dominado e tem momentos que eu domino. E eu prefiro deixar em off também as outras perguntas. Tá bom? Esse off aí... Em quatro paredes. É, foi um bagulho mais... Viado, manda chamar a próxima logo que tá me dando dor de barriga. Nem por toda você, a gente agora. Precisa falar na câmera, eu acho, assim... Ai, minha opinião. Bem, tá bom, vamos pra tigresa. Tá bom. E, meu amor? Eu sou fêmea, então eu gosto de macho. Eu gosto de ser dominada. A posição que eu mais gosto, eu gosto de sentar. Gosto de ficar por cima. Fala pra mim do que você trabalha, seu objetivo, né? O que você pensa daqui pra frente? Ou se você já é o que você sonha, não sei. Então, eu trabalho atualmente como modelo. Modelo? Sou formada também como comissária de bordo, que é algo que eu almejo pra minha vida. Pra estar trabalhando como comissária também. Mas comissária de bordo é o quê? Que trabalha no avião, né? Meu Deus, que é segurança dos passageiros. Meu Deus, só tem mulher bonita, viado, que trabalha em avião. Eu nunca vi uma menina feia. Fala pra mim qual que é o tipo de música que você mais gosta, qual que é a sua profissão. Eu gosto muito de funk. A minha profissão, eu sou modelo e atriz. Sou criadora de conteúdo adulto. E
Ah, entendi. Por isso que ela quer gravar umas paradinhas, né, John? É, eu já tô milionária com o conteúdo, quero ficar bilionária. Eita, milionária. Viado, e eu vou falar pra você, com essa fofolete sua toda, gordão, ela fica bilionária mesmo, viu, mano? Nossa, que eu canso quem um cachorro. Quer ver um vídeo meu? Oxe, eu mesmo compraria na pergunta hora, velho. A gente ia vender tadinho, bem, hein? Você. Imagina você, cara. A gente ia vender logo, bem, imagina. Se eu mudasse pra esse ramo aí, bebê, você acha que... Você ia ganhar dinheiro. Vamos pra última pergunta, gordão. Vamos. Pras duas, por favor, pra gente já eliminar uma. Pergunte a elas o que ela acha que é um relacionamento perfeito pra ela. E aí, da calça branca? Eu vou fazer a pergunta que meu amigo John indicou pra mim fazer. Certo. O que você acha que é um relacionamento perfeito pra você, né? Bom, pra mim, um relacionamento perfeito, independente de qualquer coisa... Minha opinião, acho que a gente tem que colocar Deus acima de tudo. Porque Ele é a base, é o centro das nossas vidas. Então, se Ele não nos direcionar para o caminho certo, para o relacionamento certo, não vai dar certo. Então, a gente tem que fazer dar certo, mas entregar tudo antes nas mãos de Deus. Que tudo vai fluir da forma que tem que ser. Amém, gostei. Vamos para a tigrinha agora, né? Para a tigresa. Olha, no meu caso, tem que gostar de porquia, né? Porque eu trabalho com conteúdo adulto, então não pode ser ciumento, tem que saber dividir. Quem divide, multiplica. Gordão, você tem um anjinho conversando aqui e um diabo aqui. Tem o de um anjo e o capeta. Você tem os dois lados aqui, amigão. Você escolhe. Qual que você agora vai escolher? Céu ou inferno? Ou você gosta do céu ou você gosta do inferno? A outra falou de Deus aí, ganhou meu coração. Gordão, pode levantar, pode levantar. Você tem que eliminar uma agora. Viado, você vai fazer um caseiro hoje, mano. Você vai eliminar aqui, falou, chupou seu pé, falou umas coisinhas pra você. Ou você vai eliminar aqui. Pensa bem, trabalha no momento. Céu, falou de Deus. O que você quer no momento, viado? Uma lambida no pé ou você tá querendo... Aeromoça, modelo. Lembrando que você vai sair hoje daqui de mão dada. Tigrinho tá pagando, viado. Na moral, não... Aí eu beó com você. Olha seus amigos, todo mundo ali, ó. Viado, filma, por favor, ali. Assim. Joga alguma câmera ali, por favor. Olha os amigos dele aqui, ó. Os amigos. Seus amigos, tá tudo... Não, mas é sua escolha. Só tô vou mostrando escolher a torcida ali, seus amigos. Eu vou escolher a de calça branca pra eliminar a tigresa. Por favor, tigresa, vem aqui. Gruda aqui, gruda aqui, gruda aqui, gruda aqui. Viado. Gordão, você acaba de eliminar... Essa princesa aqui, do meu Encontro Deus. Às Cegas. André Surak. Isso, eu já... Ei, eu já bati de boca com essa mulher aí, não tá escrito. Vai falar com ela não, dá um abraço? Meu, dá até um toque no coração, dá um abraço. Meu Deus, me dá é medo dela, John. Ela lambeu seu pé, amigão. Membra. O bagulho é grande mesmo, dá uma giradinha pra ver. Vai, tigrinho. Eita. O tigrinho tá bugado? Tá apagando muito. O que você tem a dizer para ele? Foi um prazer, adorei a brincadeira. Muito bom, sucesso, parabéns, te admiro. Vamos gravar que vai dar bom. Eita, agora ficou interessado. Vamos, depois ó, que ele viu quem a gente vai fazer um conteúdo, vai bombar. Você vai ficar bilionário rapidinho junto comigo, ó. Vamos fazer uma sociedade aí. Aí, ó, ele tá nervoso. Nossa, caralho, ele me deixou timidão. Sou seu fã também, parabéns pelo seu trabalho. Já tem uns 50 filhos aí, você. É. Que bom, fico feliz que você gosta do meu trabalho. Dá um abraço, obrigado, viu? Obrigado por participar. Desculpe qualquer brincadeira. Obrigado. Meu Deus do céu. Temos aqui a finalista que você escolheu hoje. Calma, porque eu trouxe o quê? Um buquê pra você entregar pra ela. Boa, você vai se ajoelhar e entregar o buquê não, pra eu ela. Eu não consigo ajoelhar, viado. Aí você me fode. Consegue ajoelhar, não? Não, viado. Tenta ajoelhar, porque eu não consigo, joelho. Não consigo. Eu te se eu ajoelhar, eu caio pra frente. Essa vou olhar pra ela. Foi a finalista... John, licença aqui, viado. Mas é o seguinte, essa mulher vai ter que beijar o gordão, viado, hoje. Não é possível. Calma, viado, ela falou coisas lindas, cuzão. Você escolheu o céu, ali você foi bem, aliado. O beijo é a critério da menina. É, ela tem que querer, né, da menina. Viado, lógico que ela te quer, você não viu as paradas que ela falou. Eu tô mal vergonha, viado. Entre agora a nossa finalista, gordão. Foi ela quem você escolheu. Eita, porra, era moça. Dá sosa pra ela, aliado. Toma pra você. Muito obrigada. Dá um abraço aqui. Que moral, hein?
Lembrando que a gente escolheu minuciosamente as mulheres. Ela já tinha visto você nas redes. O que, que você achou vendo ele pessoalmente? Maravilhoso, incrível. Foi um prazer te conhecer, te prazer acompanho nas redes sociais. Ó. É nóis, tamo junto. Você é resenha, gente boa, macho. Cara do bem. Vamos será só com o selinho, só de quebradinha? Eu trocaria o WhatsApp. Comigo eu gosto das coisas mais devagar. Ah, tá bom. É, o WhatsAppzinho, vem na minha. Já pega tá o Insta dela. Esse bagulho aí de beijo. Em frente de câmera, você me quebra, né, irmão? Viado, a mulher chupou, foi seu dedão do pé. Vai marcar de se encontrar, Gordão? Sai pro jantar, tudo. Podemos, claro. Se vocês quiserem jantar, eu faço tudo. Tudo do jantar, a gente programa, faz o negócio rolar. Macho, um jantar top. Vou esperar o convite, então. Não, mas se for jantar pra mim, dá um beijo no Gordão, pelo amor de Deus. Vai comer não. Até de comer de graça. Não, não tem condição, não. Parabéns, Larissa. Obrigada. Obrigado por participar hoje. Eu vou pegar agora o Gélio, junto com as eliminadas, e o Marco, lá no outro canto, que a gente quer escutar o que, que elas acharam dessa brincadeira. Gélio, sua entrevista agora, você e o Marco, as eliminadas, e já a gente volta aqui, venha. Aqui, pra gente finalizar com a chave de ouro, é você dar uma lambidinha no pé do meu amigo Gélio. Nossa, que susto! Meu Deus! Lambeu o pé. É, uma lambidinha só. Aí, Gélio, fala que eu não sou teu amigo, Gélio. Fala que eu não sou teu amigo. Eita, olha essa língua dela, é áspera. Fia! Mano, peraí. Rapaz, você ficou. Olha as ideias, malandro. Que loucura que a gente fez hoje. Como é que tá indo sua dieta? Fala pra nós. Primeiramente, eu tinha que, né, agradecer você, né, John, por essa linda oportunidade. Sou super seu fã de coração. É, mas, cara, você é louco. E a dieta, tamo indo, né, mano? Cara, eu queria estender o convite aqui, que eu tava lá com o Cariani. Os caras falaram que você, quando você quiser ir lá, eles vão te ajudar. 100%. Leva o Cris com você, que ele começou essa parada com você, entendeu? Eu acho justo você chegar lá com ele. Porque, mano, a gente quer ver você vencer. A gente quer ver você perdendo os 100 quilos, 150 quilos, pra estar saudável, trazendo esse entretenimento que você sabe trazer pra gente. Tamo junto, continua nessa. Você traz alegria, não só pra mim, mas pra muita gente que te acompanha. Macha. Muita galera. Continua nesse foco, nesse progresso, que tu é zica. Vamos ficando por aqui. Um beijo. Valeu. Falou. Forte abraço. Vambora.